Olá, galerinha! No vídeo de hoje, eu estou aqui com a minha prima bruxinha, Camille. Oi, gente! E bom, hoje a gente está aqui para fazer um vídeo muito legal de Halloween, que é Não Escolha a Luva Errada. E galerinha, eu vou explicar como é o desafio. Eu vou estar, supondo, eu vou estar de olhos fechados e a Camille vai ficar assim nas luvas. Um, dois, três. Se eu falar no três, para! Eu vou ter que cortar essa luva e o que tiver dentro vai ficar pra mim. Galerinha, será que o meu slime vai dar certo com as luvas que eu escolher? Eu acho que vai dar certo. E vocês, comenta aí embaixo nos comentários. E também comenta pra qual time você tá torcendo. Hashtag time da Duda. Hashtag time da Camille, gente. Então, vamos deixar de enrolação. E se você gosta desse tipo de vídeo e quer mais aqui no canal, já vai deixando seu like, se inscreva no canal caso você não seja inscrito. E também não esqueça de ativar o sininho da notificação pra não perder nenhuma novidade que tá super legal. Então bora lá! Ah, e vocês gostaram da nossa maquiagem? Bom, amanhã às 8 horas da noite eu e a minha prima Camille estaremos aqui para ensinar vocês a como fazer essa maquiagem. É muito fácil, então fica ligadinho no canal amanhã que vai lançar esse vídeo. Vocês podem aprender a fazer essa maquiagem muito legal. Bom, eu lancei meu primeiro clipe! Uhul! E se você ainda não viu, vai estar aqui no card, link na descrição do vídeo para vocês assistirem, que tá muito divertido e super colorido. Então vamos deixar de enrolação e bora lá! E agora a gente vai tirar empapar pra ver quem vai começar. E, gente, até rimou. Então, vamos lá. O que você quer? Ímpar. Tá. Dó, assim, já. Quatro é par, ganhei. Ganhou, então eu vendo? Isso. Galerinha, eu já tô vendada e pode começar, Mini. Então, vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Para! 10? Aham. Vai nessa. Opa, meu chapéu caiu. Então, vamos ver o que tem aqui dentro. Gente, eu vou cortar no dedinho, ó. De primeira! Ai, é muito legal ficar cortando os dedinhos. Fica legal, vira pra câmera. Vou colocar tudo de cola. Ai, me sujei toda! Galerinha, agora eu vejo a Camille. Então, Camille, põe essa venda que eu vou começar. Não está vendo nada? Nada. Então, vamos começar. Um, dois, três, quatro. Para. Quatro? Sim. Então, vamos ver o que você tirou. Gente, o que, que será? É bom de apertar, é meio molengo. É, bem molenguinho, gostoso de ficar apertando. Então, deixa vamos tirar lá, o anel. Um anelzinho de decoração. Então, vai lá. Tô nervosa. Tinta. Tinta roxa. Olha que linda. Ai, eu queria. Olha que linda, gente. Não tá saindo. Corta mais uns dedinhos, Mili. Embaixo. Não vai sair assim. Não. Galerinha, eu tenho cola e a Mili tem corante. Eu vou me sujar de qualquer jeito. Nossa, essa cor é muito linda. Muito mesmo. Eu amo roxo. Galerinha, o roxo da Camille combina com o meu vestido, que é roxo. É, com a minha mão também. Acho que tá bom, né, Mili? Ainda tenho aqui. Gente, eu acho que eu fiz uma sujeira só, hein? Só acho. Happy Halloween! Happy Halloween! É Happy Halloween! Então, vamos voltar. Galerinha, e a próxima sou eu de novo, então vamos lá. Vou colocar meu chapéu ali. E eu quero tirar algo muito bom. Um, dois, três, quatro, cinco... Para! Cinco? Sim. Galerinha, eu não faço a mínima ideia do que é, então vamos ver.
Eu posso colocar o quanto eu quiser, não é? Então... Ui, que sujeira! Ai, que lindo! Gente, vocês gostam de laranja? Eu amo laranja no Halloween. Eu acho que fica muito lindo. Bom, tá bom, tá bom. Ai, caiu a aranha! Tá bom, né? Mais uma decoração de Halloween. Olha aqui. Gente, olha a aranha aqui. Galerinha, ignorem o cachorro latindo, mas vamos continuar. Então, Mini, agora é sua vez. Calma aí que você deixou cair tinta laranja na venda. Gente, ficou muito lindo. Então, vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Pai. Seis? Sim. Obrigada. E que é a tesoura? Vixe, é um pó. Que será que é? Eu acho que é glitter. Será que é glitter? Vai ficar lindo. Que lindo! Gente, olha que sorte! Ai, que lindo! Que lindo! Que lindo! Eu acho que tá parecendo o Dariel. Que lindo! Nossa, é verdade! Gente, que lindo! Camille! Ah, eu também quero o glitter, gente! Olha que linda a slime da Camille. A slime não, a tinta com glitter da Camille. É. Acho que acabou o glitter. Ainda tem aqui. Sério? Tem. Nossa, tem muito glitter. Tem. Nossa, que lindo, Camille. Eu acho que ainda tem mais. Tem aqui, ainda tem muito. A produção... Arrasou no glitter. Nossa, eu fiz um corte aqui que nem... Gente, é muito lindo o glitter verde. Eu amo glitter verde. E eu acho que eu tô fazendo um pouquinho de sujeira como sempre, né? Camille desajeitada sempre. E, gente, não se esqueçam de votar. Ou na minha ainda slime... Ainda tem muito aqui. Ou na slime da Millie. Acho que tá bom. Ainda tem muito. Sério? Sim. Caraca, a produção arrasou no glitter. Arrasou mesmo. Olha que lindo. Gente, que muito glitter. Cola eu não tenho, mas glitter... Demais, gente. Vai ficar lindo. Bem glitterinado. E eu acho que acabou. E eu tomei um banho de glitter, mas tudo bem. E galerinha, agora é minha vez. Então vamos começar aí, cadê a venda? Vamos lá. Um? Sim. Vai que o me dá sorte. Vamos ver o que tem aqui dentro. Será que era ar? Peraí, deixa eu tentar... Ai, tem alguma coisa aqui macia. Vou tentar cortar aqui tudo. Peraí. Ah, não. Massa de EVA. Azul. Azul! Vai super combinar com a minha slime. Ai, vou já jogar logo aqui dentro, né? Que cor que dá quando mistura azul e laranja? Não faço a mínima ideia. Vixe, grudou tudo. Ui, grudou tudo na luva. E tá muito molenga a massa de EVA. Galerinha, acho que tá bom. Sobrou algumas massas de EVA aqui ainda. Mas depois, quando a slime estiver pronta, eu tento colocar. E a minha slime tá ficando assim, ó. Cheia de massa de EVA azul. E agora é a minha vez. Sim, deixa eu pegar a venda pra você. Será que a Camille vai tirar a cola? Preciso! Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Pai. Seis? Sim. Bom, a Camille tirou este aqui. Ixi, tá molengo. Ó, põe aqui. Será que é cola? Estou torcendo que seja. Thank you.
hidratante. É hidratante. Nossa, mas vai ficar macia a slime da Camille. Pelo menos é. Se eu conseguir fazer uma slime, né? Porque... Ah, você vai conseguir sim. Slime sem cola. Ai, o cheirinho tá muito bom. Cheirinho lindo. Acho que tá, né? Quê? Acho que foi de hidratante. É, foi. Vai um creminho aí, Duda, no cabelo? Não, obrigada. Sim, a Camille conseguiu hidratante. A slime da Camille vai ficar linda. Mas a minha também está ficando muito. Então pega vendo pra a mim. A sua tem cola, né? Então, pode começar, Emily. Um, dois, três... Pai. Três? Três. Eu sujei um pouco de hidratante, mas tudo não bem. Não tem problema. Nossa! Que é isso? Eu acho que é glitter. Ai, mentira! Ai, nossa, eu queria isso. Cola glitter dourada. Tá cheio de glitter ainda aqui. Olha que lindo. O slime da Duda vai ter várias cores. Né? Vai tá um Halloween bem colorido. Gente, que lindo. Acho que foi tudo. Mas olha que lindo. Eu tenho mãos de ouro! Eu tenho mãos hidratadas. E eu de ouro. Mas vamos lá, Camila. Minha vez. Toma gente, aqui. Eu preciso de cola, senão meu slime não vai ficar slime. Então, torço pra Camila tirar a cola. Tá cheio de hidratante na venda e cola glitter. Vai lá, Camila, vai ter que colocar. Tá molhada. É a única venda que tem. Galerinha, a gente decidiu virar do outro lado porque tava muito sujo, ó, vocês podem ver. Então vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Pai. Seis? Sim. Camille, tá muito pesada. Ai, meu Deus. Será que é cola? Estou torcendo pra que seja cola. Deixa eu pegar a tesoura pra você. Essa daqui não vai adiantar. Não. Tô com medo dela explodir, calma aí. Vai, cortei. Tá muito pesada, gente. Tomara que seja cola. É cola! E muita cola, por nossa, sinal, verdade. Né? Tem muita cola. Acho que tem um quilo aqui, Jesus. Mas vai ficar lindíssima. Vai mesmo. Pronto, agora podemos dizer que eu já tenho um slime. Eu acho que a minha vai ficar um verde não tão bonito, né? Mas vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos continuar. Terminou de tirar sua colinha? Terminei. Gente, olha a minha mão. Ai, que sorte. A minha. A minha mão é de glitter dourado, toda grudada. Olha aqui, gente. Então, vamos lá, cadê a venda, Mili? Aqui. Gente, eu tô muito ansiosa pra misturar a minha slime pra ver como é que ela vai ficar. Aí eu também. Pode ir, Mili. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vixe. Estranho. Ui. Peraí, deixa eu olhar. Então vamos lá. O vestido da Duda tá cheio de tinta. E glitter verde. O que é isso? Ar. Ah, não é possível, ar. Tem coisa aqui dentro. Ah, baratinhas! Duda, eu acho que hoje não é seu dia de sorte. Tá bom, né? Vamos jogar. Ei, é assim, eu tirei cola glitter dourado, tá linda. Com barata. É, não tá tão bonito não, mas tudo bem. Tá maravilhoso. Elas são minhas amigas, vão me ajudar. Gente, vamos fazer as baratinhas tomarem um banho. Cadê a venda? Tá na cabeça dela. Vai, Mili. Vai, Mili.
Vai, menino. Acho que eu consigo contar. 1, 2, 3, 4, 5, Pai. 6. 5 ou 6? 5. 5? Então, toma. Não faz barulho. Tá fofinha. O que será? Ah, pasta de dente. Pasta de dente. Eu pensei que fosse espuma de barbear. Gente, eu não vou ter nada pra deixar minha slime mais bonitinha. Só bichinhos. A minha slime vai ficar bem macia, né? Nossa, vai ficar linda. E também com essa tinta roxa, com glitter. Eu pensei que fosse espuma de barbear. Já tava feliz. É. Bom, agora tem espuma de barbear e o outro negócio. Né? Ai, minha mão tá ardendo. Bom, se tiver espuma de barbear. Minha mão tá uma requeiração. É, olha a minha. Dá pra formar um slime aqui com a minha mão. Galerinha, agora é a minha vez. Ah, não se esqueçam de votar pra saber qual slime é mais bonita. Se é a minha, baratinhas da Dudu, baratinhas da Dudinha ou a slime da Camille. Com certeza vai ser a minha, gente. Bom, eu acho que vocês vão votar na baratinhas da Dudinha, então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pai. Qual que você quer? Esse aqui. Tudo bem. Espuma de barbear! Só porque eu queria essa. Eu vou ter uma fluff slime. Olha, gente. E eu vou ter uma... Não sei. Não sei. Nossa, só porque eu queria espuma. Ai, gente, que lindo. Quanta espuma. Ó, tem mais aqui. Olha aqui. Não tem mais aqui, deixa eu tirar o anel. Tá cheio de espuma aqui dentro. Nossa, quanta espuma. Galerinha, a gente nem precisa sortear. Já sabemos que essa aqui é da Millie. Então vai lá. Tem barulhinho. O que, que será que é? Gente, será que é miçanga? Vamos ver. Caiu mais fora do que dentro. Minha mamãe. Ela tá pegando meus glitters. Eu também quero glitter. Agora sim virou um slime da Ariel. Passa um pouquinho pra cá. Gente, olha que lindo. Nossa, eu não peguei nenhuma vez glitter, mas eu peguei cola, glitter e espuma. Ai, eu tô toda glitterinada. De verdade. Mas eu peguei cola, glitter. E um pouquinho do seu glitter. Nossa, tem muito. Meu Deus, a produção arrasando de glitter. Verdade. Tem muito glitter. Ainda tem outros dedos? Não. Então... Galerinha, então bora começar a mexer. Ai, nossa, a minha tá muito linda! Galerinha, votem na minha slime, porque ela tá super... Gente, da Camille tá nada Halloween. Votem na minha. Que tá Halloween sim, tem roxo. Tá, mas o que tem a ver a Ariel com Halloween? Gente, a minha tem baratinhas. Votem nela, porque ela tem baratinhas. A minha tem glitter. E a minha tem massa de EVA. Galerinha, agora cada um tem o seu ativador e já tá preparado. Então, vamos lá, né? Nossa, minha slime tá muito linda. Calma aí que tem glitter aqui na minha colher. Eu já tô ativando a minha. E galerinha, quero falar uma coisa pra vocês. Quando vocês colocarem o soft clay, bom, nas minhas elas endurecem o soft clay. Então eu deixo mais molinha e aí depois eu coloco a soft clay, mas agora ela já tá aqui, então eu vou deixar mais molinha. Ainda grudando na mão com a soft clay, vai deixar ela mais durinha. Ó, gente, a minha tá muito linda, mas ela não quer virar slime. A minha? Ui, tá grudando.
Nossa, tá com cheiro de pasta de dente. E a minha tá muito grudenta ainda. E a minha nada de virar slime. Como não, sempre nesses vídeos, as minhas slimes não vão sair. Quer um pouquinho? Vai. Tá bom? Você quer sabotar a minha slime, né, bonitinha? Não. Gente, então, tô mexendo aqui a minha pra ver se ela pega o ponto por causa da massa de EVA. Gente, nada de pegar ponto. Tem até aranha na minha! Gente, a minha tá muito Halloween, olha aqui. A minha é só cola mesmo. Deixa eu te ajudar. Quer um pouco do meu ativador? Eu quero. Camille, tá com ativador, pelo amor de Deus, nervoso. Tá sabotando a minha slime! Agora vai. Gente, e não pega! Duda, isso não vale. Galerinha, então, a minha slime ficou dura, mas ela tá esticando até, ó. A minha ficou mole. Gente, olha isso. Dá pra pegar na mão, ela tá desgrudando, mas tá muito molenga. Mas e tá a gostosa. Minha ficou muito dura, nem se estica. A minha estica. Bom, bem grudenta. E galerinha, não esqueçam de votar qual slime tá melhor. Hashtag time Duda. Ou hashtag time Camille. Bom, votem aí que eu quero saber quem vocês acham que tá melhor. Bom, vamos deixar uma enquete aqui em cima nos cards pra vocês votarem. Então, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like, se inscreve no meu canal e tchau, tchau. Ah, também não esqueça de me seguir nas redes sociais que ficam no início do vídeo, na caixa de descrição do vídeo. Um super beijo para todos vocês, minha assistente. Tchau. Tchau, tchau. Até os próximos vídeos. Olha, minha deu certo.